Uma mega operação da Polícia Civil, Penal e Militar foi deflagrada na manhã de hoje na região Oeste. Na tela. Cento e quarenta policiais civis, militares, penais participaram de uma mega operação deflagrada na manhã de hoje pela Polícia Civil nas cidades de Patu e Campo Grande, na região oeste do nosso estado. Foram 15 mandados de prisão, 12 de busca e apreensão expedidos pela Justiça. Durante a operação foram presas as pessoas de Carlos Roberto Pinto Diniz, Francisco Erivan Carias da Silva, Quilme Tavares de Almeida, Leonardo Bezerra de Medeiros, Matheus Santana Abílio, Ramole Kelly Félix Cordeiro, José Tiago dos Santos, Wesley de Oliveira Medeiros, Carilou Azevedo Marques, João Camelo Dantas e João Camelo Dantas Filho, pai e filho. Robson Félix Azevedo, esse morreu em confronto com as forças de segurança durante esta operação. Segundo a polícia, o Robson Félix Azevedo era um ex-presidiário e investigado em tráfico de entorpecente naquela região. A polícia apreendeu armas, drogas, celulares, cartões de crédito, munições e dinheiro. A operação foi comandada pelo delegado Haroldo Salles, que comanda a regional de Patu. Ele falou sobre esta ação policial. A Polícia Civil, na manhã de hoje, deflagrou a Operação Colheita, com apoio da Polícia Militar e da Polícia Penal. A operação tinha por objetivo cumprir 13 mandados de prisão e 15 de busca e apreensão na cidade de Patu, dos quais 11 foram cumpridos com êxito, tendo o alvo reagido e tendo entrado em confronto com a polícia e vindo a óbito. E temos um foragido, ou seja, dos 13 mandados de prisão, 11 foram cumpridos exitosamente e um houve a intervenção policial que resultou na morte do alvo. A operação deu seu nome de colheita, pois ela reflete todo o esforço, todo o trabalho realizado da polícia no intuito de investigar o tráfico de drogas que ocorria na cidade de Patu. E hoje foi o dia da colheita de todo esse trabalho. Um total de 140 policiais foram mobilizados no intuito de dar cumprimento a todos esses mandados de prisão. Todos os presos nesta operação foram encaminhados ao sistema prisional, onde ficarão à disposição da Justiça. A operação denominada de colheita, que foi exatamente deflagrada para combater uma organização criminosa que atua naquela região.